Olá pessoal, bem-vindos, eu sou o The Hobbs, mano, deixa o likezinho, seu joinha, aperta o sininho, vamos subir pra 10 mil pessoas, gente, vamos lá. Não, custa, ó, não vai cair o dedo, você pegar, apertar o like. Você que entrou no YouTube, no Google procurando Warframe, tem vídeo todo dia aqui, cara. Clica ali, se inscrever, sininho, é pra você facilitar a sua vida. Você tem ideia que é isso? Seguinte, como eu já peguei umas coisinhas, vou ensinar o seguinte, é Warframe Platina, Platina Warframe. O Warframe é platina. Platina é Warframe, entendeu? E com platina é Warframe. É assim que funciona, gente. Vamos fazer o seguinte. O que, que eu fiz? Vamos lá, o que, que eu fiz, gente? Eu vou mostrar primeiro o seguinte. Estamos aqui, né? Vamos lá. Que hoje é um dia feliz. Vamos lá, em equipamentos. Inventário, desculpa, inventário. E seguinte, tá vendo aqui, ó? Warframe. Platina. Platina. Pra ter espaço, precisa ter platina. Pra ter platina. Quanto mais platina, mais espaço. Mais espaço, mais Warframe. Entendeu? Vamos ver nossas armas como estamos aqui, ó. Mesma coisa, tá? Espaço, mais a frame. Beleza? Então, assim, vou ensinar hoje como você conseguir. Lembra que seu vídeo de. Teve um vídeo que foi ontem. Eu ensinei como farmar as relíquias da Trinity, da Nova. E como transformar isso em platina. Beleza? Então, é o seguinte, vamos lá ver o resultado disso. Bem, hoje tem. Mais ou menos, vamos pôr 12 horas que eu fui farmando com o pessoal. Somando de ontem e hoje. 12 horas. Então, é o seguinte. Equipamentos, inventário. Vamos lá para Nova. Temos aqui praticamente quase 77 para vender já na Nova, certo? Sendo que eu já vendi um. E vou mostrar onde eu gastei, tá? E da Trinity, eu também já vendi uma Trinity. Trinity. Temos aqui mais 5, 7 para vender, tá? Porque tenho aqui 7, opa, 5, é, 5, não, 4. Ué, cadê? Aqui, ó. 8, é, 5, 7 para vender da Trinity, tá? Seguinte. Lembre, né? Como eu mostrei pra vocês lá anteriormente. Na dúvida, só um resuminho aqui rapidinho, tá? Universo. Aqui, relíquias. Vamos escrever aqui, Nova. Tá? Essas são as relíquias, beleza? Tá? Aonde que tá formando mais? Tá aqui, ó. Eu vou até tirar aqui a minha webcam. Vou tirar. Tá aqui, ó. Lembra aqui, ó, gente, ó. Tá aqui, ó. Ó. Caçadas em insetos, caçadas em fortunas aqui, tá? É lá que eu tô farmando um monte de relíquias, beleza? Vou voltar com a minha webcam aqui. É, voltei aqui, tá? Então é o seguinte, vamos lá ver com quantas relíquias eu tô fazendo conseguir, tá? Isso aqui é o seguinte, platina Warframe, tá? Vamos lá. Vamos escrever aqui nova, tá? Na nova, então, a gente tem o que, gente, ó? Eu só tenho uma que eu gastei gastando, tá vendo? Ó? Ainda sobrou aqui essa e essa, tá? Se eu clicar aqui na list, tá vendo aqui, ó? O BP... Da Trinity, o Neurovisor da Nova, a Axis, chassis da Trinity e o sistema da Nova, a Meso, temos aqui o diagrama da Nova, o BP que a gente fala, né? E o Neurovisor da Trinity e temos aqui da Trinity e Nova. O que, que eu fiz? Eu comprei um espacinho, mas o que, que eu quis comprar, gente? O que, que eu quis fazer? Agora que minha nave ficou mais vermelha, ficou mais bonita. Vamos aqui pintar meu frame. Porque olha a cor que tá esse bichinho. Tá a cor assim, tipo um vermelho cocô, né? Então, aparência. Vou pegar aqui. E eu comprei o quê? Essa paletinha de cor, né? E essa paletinha de cor aqui, só tem vermelho, que eu gosto. Vamos pôr um vermelho mais bonito, que eu tô com um vermelho horrível. Vermelho aqui, esse aqui. Secundária, eu vou deixar um preto, um pretinho, acho que é um preto básico. A terceira aqui, vamos deixar. Não, aí não, eu vou deixar mais um vermelhinho assim. O retoque, aí sim, retoque é prime, né? Fingir que é prime, então aqui com amarelinha. Aí, com mais fashion, beleza? Aqui vamos tirar esse aqui, vamos colocar um vermelho. E aqui também a mesma coisa, vermelho. E aqui vou deixar um vermelho. É, já tô feliz. Já tem a cor que eu gosto. Né? Eu gosto um pouquinho de vermelho, gente, beleza? E aqui, ó, pronto, voltar. Aí eu venho aqui na... Opa, essa arma aqui não vou usar. Não, eu só vou mostrar mesmo aqui. Posso aqui, ó, em aparência e... Plau. Um vermelho, mas tava assim mesmo. Vem aqui em aparência e copia tudo aqui, ó. Copia. É, ó, isso aqui é a Karius. Show, hein? Aqui é a Celtra. A Celtrinha. Equipar. Vamos pôr a aparência dela aqui com a cor do meu bichinho. Né? Voltar. E a nossa espadinha também aqui, ó. Trocar aqui embaixo, ó. Aí sim. Vermelhinho. Beleza, é o seguinte. Vou mostrar como conseguir platina. Peguei, ó. Peguei os itens.
E vou deixar no final do vídeo dois cards de platina. É pro cara falar que não tem como não ter platina, gente, beleza? Bom, é o seguinte, vamos lá. Eu quero vender, vamos lá, vamos pegar aqui. Primeiro foi o seguinte, nova, né? Lembra, eu não vou fazer a nova Prime. Essa conta não vai ter nada Prime, tudo conta normal, tá? Então temos a nova aqui, tá? Olha lá, composta por um BP, né? Que é o diagrama, chassi e o sistema, beleza? Então eu tenho bastante. O que eu vou fazer? Eu vou vender. Eu vou fazer o seguinte, vou pegar essa minha. Eu vou usar os três monitores. Vou pegar isso aqui, jogar pra cá. Pera aí que eu vou ficar de costas pra vocês aqui. Aqui. Vou fazer o seguinte, eu vou entrar num site. Tá? Vamos lá. Eu vou voltar aqui e vou trocar. Eu vou trocar aqui. Pera aí. Eu vou trocar aqui. Pera aí, gente. Eu vou mudar aqui o negócio. Vou deixar o monitor 2 aparecendo. Beleza, aqui. Seguinte. Esse aqui é um site pra gente poder fazer um negócio, tá vendo? Warframe Market. Tá aparecendo? Tá, Warframe Market. Aqui, eu anunciar a nova, tá? Eu vou aqui, ó. Tem no vídeo aí, gente. Vou ter que aprender a fazer isso aqui. Ó, tá vendo? Nova Prime. Vou clicar na nova aqui. Vou vender por 74 platina. Beleza. Vou deixar aqui, ó. Deixar visível. Tá? Gente, importante. Tá vendo aqui em cima? Pra vocês verem aqui, ó. Deixa online em jogo, tá, gente? Beleza? E a Trinity, vamos ver quanto tá custando. Ela tá custando 65. Só isso. Ah, vamos lá. My Profile. E vou deixar aqui por 64. Editar. 64 platina. Tá? E update. Como você faz a venda, gente? Você vai vir aqui, ó. Vamos escrever aqui, ó. Market, né? Ó, Trinity, tá vendo? Você pode escrever assim, ó. Trinity. Beleza? Clique aqui. Põe em procurar. Tá vendo, ó? O meu já tá aparecendo primeiro, tá? Se você quer vender, você vai vir aqui, ó. Você vai clicar aqui, tá? E vou pôr Trinity. Aí põe aqui, ó. Vamos pôr 200 platina. E põe uma. E põe um postar. Beleza? Como eu já tenho postei aqui, não vou conseguir colocar de novo. Beleza? Postei. Tô aqui. O que eu vou fazer? Aqui, ó, no meu... Eu vou mostrar agora, vou voltar do site e mostrar pra vocês aqui. Vai ser um trabalho, mas eu vou tirar minha webcam. Vou tirar o monitor 2. E aqui, ó, vou pegar isso aqui. Peraí. Que eu te mexi... Nossa, mexi no meu... Ai, meu Deus, eu mexi nisso aqui, ó. Tira pra cá. Deixa eu travar isso aqui. Travado. Pronto. Fechar aqui. Vou pegar aqui, ó. Eu vou deixar aqui no meio da tela pra não atrapalhar vocês, ó. Vou pôr aqui, ó. Aqui, ó. Isso aqui é a barra de... É, tá bom aqui assim, ó. E vou colocar a minha... De novo, minha... Ai! Ufa, no outro monitor. Aqui, ó. Minha webcam. Beleza, voltei aqui. Tá? O que eu vou fazer? Eu vou esperar agora alguém chamar, né? Que vai aparecer uma mensagem aqui. Né? Enquanto isso, você vai trocando ideia. Tá? Bom, é o seguinte. Vamos lá. O que eu tô fazendo agora? Enquanto ninguém tá comprando... Tá, que eu quero mostrar pra vocês uma coisa que eu estou fazendo nesse jogo, tá? Você vai jogar normal, tá? E espera vir um textinho lá. O que eu tô fazendo, gente? Lembra lá, o que eu fiz? Liberei todos os planetas, né? Então a gente tá aqui com 240 horas já, tá? O que eu fiz? Liberei todos os planetas, né? Como eu tô fazendo, farmando bastante? Eu tô vindo aqui. Eu tô vindo na Terra, certo? Lembra? Tô vindo na Terra, fazendo certas missões pra upar sindicato. Show? Tanto na Terra... quanto aqui em Fortuna. Lembra, Fortuna é um mundo aberto que tem aqui em Vênus, tá? E Cetus é um mundo aberto que tem aqui na Terra, tá? Isso, aqui tem um sindicato e lá também tem. Show! O que a gente vai fazer? Eu já consegui deixar os meus sindicatos, tá? Ó, no máximo, beleza? Tá? Eu tenho aqui mais, ó, 11 mil de reputação. Tá aparecendo aí? Não, não tá. Deixa eu pôr aqui assim, ó. 11 mil de reputação, tá aqui em cima, ali, tá? E aí, o que acontece? Vou subindo e eu venho aqui e compro alguma coisinha, beleza? Isso aqui tá bem em cima, esse texto aqui, ó. Deixa eu sair daqui, deixa eu ver se eu... Tá, BT, beleza, aqui, ó. Tá? E o que eu fiz agora? Vamos lá sobre os sindicatos. A gente tem o que aqui, ó? A gente tem aqui insetos, beleza? Insetos, ó. Aqui seria o Kills. Né? Onde eu vou estar fazendo minha ampzinha. Vai demorar ainda. Putz, aqui vai demorar mais 5 dias. Não, 6 dias. É 5. Não, 5 dias. 6 dias, na verdade. Pra deixar no level 4. E aqui minha reputação tá no 4. Tá vendo? No 5, ó. E aqui mais 4 dias eu deixo o Cetus no máximo, beleza? Pô, ninguém vai querer comprar minha Trinity. Temos aqui Fortuna. Fortuna.
Tá no level 4 aqui, tá vendo que tem um 4? Deixa eu tirar um pouquinho, tentar tirar esse T aqui. Isso aqui tá um pouquinho pra cima demais. Vou um pouquinho mais no meio. Pronto. Tá vendo aqui, ó? Então quer dizer, hoje, né? Eu tenho 11 mil. Não, não vai dar ainda. Vai dar 92 mil. Que coisa. Então mais dois dias. Eu vou deixar a fortuna aqui no máximo. Aí já vou poder upar fatinha. Né? Que esse aqui seria box solar, tá vendo? Eu, como eu não tenho acesso ainda lá, eu não posso upar. Tem até ponto, mas não posso upar. Beleza? E aí eu vou fazer isso aqui, ó. Upar isso aqui. Aí eu vou estar fazendo aqui pra fazer as amps. Fazendo as amps, eu faço o trio, né? Eu tenho uma amp já mais ou menos, né? Mas eu quero fazer uma top. Pra mostrar pra vocês como fazer o trio aqui, tá? O que eu tô fazendo aqui, gente? Aproveitando que ninguém mandou mensagem pra mim ainda. Poxa, gente, vem comprar aqui. Deixa eu apertar aqui de novo aqui, ó. Vou mostrar pra vocês onde eu tô apertando. Pera aí. É, o mouse vai pra cá e o mouse vai pra lá. Tiriri, monitor 2. Tá? Eu vou vir aqui, ó, na nova de novo. Tô com o olho aqui, olha lá, tá? Tá vendo, ó? A nova continua 74 platinas, tá vendo? Eu sou o primeiro pra vender, tá? E aqui... Nossa, que susto! Alguém me chamando no Discord. E aqui... No... Ó, meu My Profile... Na Trinity. Vai, gente, tá preço de banana, vamos comprar aí, gente. E aqui, tamo, ó. As minhas duas estão ali no top, entendeu? Eu tenho que esperar vir aqui na frente, né? No outro monitor, peraí. Eu tô esperando o quê? Monitor 2, tirar aqui, ó. Tô esperando que alguém, né? Uma alma, mandar mensagem pra mim aqui dizendo que quer comprar. Isso aqui geralmente fica no cantinho, né? Eu pus mais um meio aqui, só pra não atrapalhar muito. Eu pô. Deixa eu pôr aqui. Não atrapalhar muito. Eu vou pôr aqui assim, ó. Geralmente aqui em cima não tem tanta coisa, tá? Bom, eu quero mostrar pra vocês aqui, tanto a Lanca, tá? Que eu vou fazer trio com esse Volt. Vamos lá. Tá? O que eu tô fazendo aqui, ó? Eu já fiz a Lanca, já preparei ela pra poder fazer trio, tá? Talvez eu dê alguma mexida, tá vendo aqui, ó? Radiação, né? Essa vai ser a arma que eu vou estar usando pra fazer trio. Tá bom? O boss lá, tá vendo, ó? Ele apanha de radiação. Com corrosivo, de radiação são bons. Beleza? Acho que o corrosivo vai ser até mais forte, mas eu testo com corrosivo e com radiação. Faz tempo que eu não faço esse teste. Porque eles andaram mexendo lá, tá? E aqui... eu vou buildar essa rubiquinha, entendeu? Vou fazer uma build bacaninha aqui. Lógico, vou ter que colocar pelo menos aqui mais umas... Ela veio com uma forma, né? E vou ter que colocar aqui pelo menos mais umas... 4 formas. Vital Essência vai ter que ir... Esse aqui vai ter que ir também... Tá, e algo Serration, né? Tá aqui, mas não tem como colocar lá. Né? Esse aqui também você vai ter que ir lá. Eu vou ter que colocar pelo menos 4, 5 formas aqui. Umas 4 formas? É. Eu acho que essa aqui com mais 4. Vão ser umas 5 formas. Aí, gente, vamos comprar, por favor, para o vídeo não ficar longo. Alguém não quer comprar nova? Por favor, venham comprar nova, tá baratinha. 74 platina. Olha só, não, por que tá aparecendo na minha nova? De novo, My Profile. Visível. Vamos lá. Vamos lá, gente, por que não apareceu? Vamos pôr de novo lá. Online. Então não estão vendo. Ah, não, vocês não estão vendo outra coisa ali. Vamos lá de novo. Eu coloquei ela lá, apareceu. Ninguém comprou mensagem. Aí, gente. Cadê? Online não. Eu quero online em jogo. Vamos lá. Aí. Vamos lá. No bar. Bebê, cair, levantar. Aí, 74. Eu vou pegar aqui. Deixa eu apertar o T aqui em cima. Vamos lá. Tô esperando. Que o meu míster. Ele quer aqui? Não é. Bom, se demorar muito, gente, eu vou explicar pra vocês como fazer aqui, tá? Vamos fazer uma simulaçãozinha aqui. Porque ninguém tá comprando. Talvez demore um pouquinho, às vezes vai rápido, mas dessa vez tá demorando um pouco mais, tá? O que eu ia fazer? Eu vou fazer uma simulação pra não ficar tão longo o vídeo, tá? Eu vou lá no meu dojo. No meu dojo, né? Já tô aqui com minhas coresinhas, tá?
Nossa, mas isso aqui no meio aqui também já judia demais, né? Vamos pôr mais pra cá, assim, ó. Vamos lá, navegação. E assim, quando o cara vir comprar de você, você vai convidar ele pro seu dojo. Então, assim, você tem que fazer parte de um dojo, gente, tá? E aí no dojo, você vai convidar ele e vai fazer a troca. Deixa eu ver se tem algum. Não tem ninguém pra fazer uma troca, simular uma troca, né? Não tem ninguém aqui. Vamos lá. Aqui, todo dojo vai ter uma, isso aqui, ó. Uma maquininha dessa, tá vendo? Mas não é essa que a gente vai pegar. Deixa eu ver se tem essa aqui de troca. Não, não é. É de cima aqui, ó. É a partir do começo, tá vendo essa maquininha aqui, ó? Essa aqui, ó. Tá? Aí eu vou fazer o quê? Vou apertar o X, né? Quando o cara. Hã? O que você quer, Alexandre? Pera, deixa eu ver o que o Alexandre quer. O que você quer, maldito? Pera aí, deixa eu ver. Eu tô querendo fazer outra coisa aqui, desgraça. O que o Alexandre quer? Vamos ver o que o Alexandre quer, maldito. Ai. Sai, sai doido, Alexandre. Eu tô fazendo um vídeo. Ô, vem cá, Alexandre. Eu tô fazendo. Presta atenção, presta atenção. Ó, sobe aqui em cima, me convida. Ah, me convida aqui em cima. Não, me convida aqui em cima. Pra fazer uma troca, pra Convidar? simular. Eu tô vendendo, não apareceu ninguém. Vai lá. Me joga ali em cima na sua live. Me joga na sua Ah, live. beleza, peraí. Pra simular a troca aqui. Se você tá aqui. Bom, ô Alexandre. Alexandre, Oi, fala aí. vai lá, ó. Eu anunciei uma nova Prime, entendeu? Ó, eu anunciei a Trinity lá, tá vendo a Trinity? Deixa eu ver lá. Vai lá no Market. Market. É, escreve Trinity, vai ter a minha lá. Tá gravando, Robson? Tô, né? É que eu tô querendo gravar pro pessoal ver como funciona a troca, entendeu? Ah, tá, na verdade, peraí, já tem um cara aqui que ele é interessado, peraí. Mas fica aí. Ó. Oxi. O que é esse cara aqui, ó? Deixa eu puxar aqui um pouquinho, que isso aqui ficou no T. Peraí, que ficou. Ok, hi, hi. Ó, tem um cara querendo comprar aqui uma nova Prime. Yes. 74 platinas. Ah, peraí, o pessoal não tá acompanhando aqui. Não, tá acompanhando assim, ó. Tá vendo a gente aqui no meio? Então o cara se interessou pra comprar, né? E aqui eu vou convidar o cara, tá vendo? Vou dar um convite, invite, meu. Vou clicar nele aqui e convidar, tá? Aí, como o Alexandre é bonzinho, Alexandre, eu vou te dar uma trinta pra você colocar lá pro pessoal, tá? Na lojinha. Opa! É. Pra falar que eu não te dei nada, entendeu? Deixa eu vou vender essa aqui pros caras. Né? Ô, depois eu tenho uma ideia bacana de fazer uma live, Alexandre. Você vai gostar da Tá ideia, fica, certo. tá? Eu tô mostrando pro pessoal aqui. Vai estar tá no mesmo dojo, né? Tá. Vem cá. Eu quero vender pro Fica aí. cara aqui. Cadê? O cara Fica aí apareceu? parado. Não, eu vou vender pro cara aqui o negócio, pera aí. Fazer um negócio aqui. Ai, Alexandre. Cá. Qual é o nome do cara? Não, não é esse aqui não. É Veluaf, o nome do cara? É esse que tá congestionado isso aqui, hein? Cadê o carinha ali? Bom, gente, o cara entrando aqui, ó, né? Fora o Alexandre que tá zoando, o barraco. Cadê? Até Veluaf tá ali embaixo, ó. Vou vir na maquininha aqui, né? E vamos fazer uma troca. Eita, né? Eu vou vender pra ele aqui. É uma nova que eu vou vender pra ele? É uma nova. Espera ele responder ali. Aí, ele quer o quê aqui? Vou até pegar aqui, ó. É uma nova, tá? Vou te puxar pra cá. Esse barra de texto aqui. Nova. Itens. Nossa, ele tá atrapalhando aqui, ó. Nova. Nova. Temos aqui a novinha. Isso aqui. Isso e aqui, beleza? Eu vou em quatro itens e vou colocar. Nossa, pera. Vou colocar aqui embaixo oferecer itens, tá? Tá aqui, ó. Ele pôs 64 platina, que tava em cima, e vou marcar. Marquei o item, tá vendo? Vai aparecer aceita a troca, e tá aqui a nossa 74 platina, tá? Se eu apertar o S, ok, aqui em cima, gente, ó. Ai, já apareceu. Aqui, ó. 77 platina. Aí o Alexandre, que fica invadindo meus vídeos, tá aqui. Tá, maledito, vou te dar a trinta pra você colocar na lojinha lá. Vai, Alexandre. Opa, manda aí, bebê. Ora, meu Deus do Que céu. delícia. Já farmou a Trinity aí, não, Robson? Já Essa daí fumei também? seis, eu tenho seis Trinity. Ah, tá. Eu lá. É, ficou farmando eu, o Prime, o Patrick, quando eu tô no Controvix. Ele lá ganhou o sorteio, ele aí mesmo. Ó,
que saca, viu? E foi formando, entendeu? Ó, pra não mentindo, eu tenho aqui exatamente 5 Trinity pra vender. Aí eu vou te dar, você dá, põe na lojinha lá. Ó, gente, tem uma Trinity aí. Na hora. Tá aqui, ó. Vou oferecer itens. Beleza, tá aqui, ó. Tá vendo? Tá aí, você vai colocar 3 platinas, Alexandre. Pra eu ficar com 80. Ah, não, eu quero deixar você com o número ímpar. Não, eu quero ficar com 80 platina. Pra ocupar espaço. Tá aí. Marco, o Alexandre tá aí, ó. 3 platinas pro Alexandre lá. Maledito, pagou o da Trinity 3 platinas. Maldiça. Eu vi aqui o cara aqui no dojo e eu ia falar com o meu amiguinho, né? E aí, tem mais coisa aí, não, Robson, bora. Tá bom. Ó, então assim, gente, ó, tá vendo? Então agora eu tenho 9 mil de crédito e tenho 80 platinas, beleza? Deixa seu likezinho aqui, porque o Alexandre foi batindo. Ui, tem outro cara querendo comprar? Ah, thanks. Ui, pera, gente, o mais importante também, peraí, Alexandre, antes que eu esqueça. Gente, seguinte, você vai vir aqui, ó. Deixa eu tirar daqui dessa tela aqui. Vou tirar aqui para o monitor 2. Gente, vendeu? Você vem aqui, ó, tá vendo? Ó, eu vendi a. Peraí, My Profile. E você põe aqui, ó. Vendi a nova, né? Eu ponho um sold, tá vendo? Como eu não quero vender a Trinity agora, eu vou deixar ela invisível. Tá? E deixa assim. Pra quê? Pra ninguém comprar e ficar me chamando lá pra poder estar comprando os itens, beleza? Tá fazendo live, Alexandre? Não, já terminei. Ah, beleza. Quer mostrar a live do pessoal? Ah, gente, quem quiser aqui a live do Alexandre, vou clicar aqui, ó. Tá no finalzinho, vou mostrar, fazer o comercial pro Alexandre. Tem sorteio lá, né, Alexandre? Sim, todos os sábados vai ter sorteio agora. Peraí que eu vou pegar aqui, ó. Vou mostrar aqui na sua live. Aqui, ó. Kenshi, TK, tá offline. Deixa eu pegar aqui, ó. Ó. Aí quem quiser acompanhar umas lives, deixa eu pegar aqui o último que você gravou. Tá de chapéu, Alexandre? Sim. Eu tenho que mostrar pro pessoal. Não, essa aí de chapéu. Peraí que eu vou até dar um zoom. Peraí que eu. O bicho. Que ai, meu Deus, eu vou ter um ataque cardíaco daqui a pouco. Ah, gente, quem quiser conhecer o velho Barreiro aqui, tá aqui fazendo live. Essa foi boa. Apenas amigos. Olha lá. Por favor, eu tô só falando um negócio com o cara aqui. Eu vim pra casa, vamos falar. Ai, tá aqui o Alexandre. Peraí, faz o comercial da live, Alexandre, vai. E aí, galera, final. Salve, boa noite, bom dia, boa tarde, galera. É. Cola lá no canal pra dar essa força, beleza? Todos serão bem-vindos. Live todos os dias aí, a partir das 18 horas. Eu tô fazendo também mais cedo. Às vezes vocês acumulam golds lá e pode participar de sorteio, ter chance mais, né? Comprando os tickets e também adquirir os itens lá da lojinha, entendeu? É que todo dia eu tô colocando itens lá, bem legal. Isso eu creio que ajuda bastante vocês aí. E é isso aí, Dan Robson. Muito beleza. Obrigado aí pela força aí. Tem a lojinha, tem o link da lojinha aí nas informações lá, ó. Se eu digitar aqui, aparece? Será? Exclamação. Aliás, Dan Robson. No chat? Tô deixando ali. E, não, tudo isso. Vai informação, né, lá. Aí não, procura ali bem do lado do setup e tal, essas coisas, assim, que tem lá as informações. É, mas se eu digitar, não aparece no chat agora, né? Pode digitar? Acho que aparece. Se não me engano, aparece. Exclamação loja. Ué, mas eu tô aqui na loja? Uhum. Tá, vou ter que mostrar. Depois a gente mostra, porque eu não consigo digitar no chat. Bem. Mas beleza. Bom. Ó, e é bom que o que a gente tá fazendo da platina também, né? Porque os sets são caros, sim, viu? Sim, é. Acho que tem coisa lá que ninguém tem até agora, cara. É. E a Lato pegar. Vandal, pessoal, não pegou ainda, não, né? Ah, sim, a Lato tá lá, galera. É uma arminha difícil, viu? Que só dropa lá no santuário e tal. É, como é que se diz? Patrocínio aí do Dan Robson aí? Patrocínio. Deixa eu mudar o monitor aqui. Vou tirar o monitor 2. Beleza. Vou jogar aqui, ó. Pronto, eu posso te passar o linkzinho do Dan Robson, é mais fácil. Não, mas depois disso a gente faz. Eu vou trocar uma ideia com você offline. Beleza. Tem uma coisa interessante, beleza? Então deixa o seu likezinho, seu joinha aí. Sai no canal e manda um salve aí pro pessoal, Alexandre. Salve, galera, tamo junto. Deixa esse like aí. Não tenha preguiça, não custa nada. Não vai cair o dedo, não. Lá, Quem se inscrever, ativa o sininho aí pra ficar esperto das informações, notificações, tudo que acontece aí no dia a dia, gente. E assim, tu não deixou o like, caiu o pinto. É. Falou, Alexandre. Falou, pessoal, até mais, valeu.